Bom, vamos começar. Bom dia. Bom, eu vou palestrar para vocês sobre um projeto de iniciação científica chamado CVOX, mas primeiramente o rapaz pediu para avisar que perguntas podem ser feitas pelo aplicativo Macadu e depois ele vai projetar aqui na tela. Bom, vou falar um pouquinho de mim. E aí eu coloquei algumas coisas que eu acho que vocês ainda não viram em algumas apresentações de palestrantes, mas são barreiras que eu tive que vencer para poder estar aqui. Então eu coloquei algumas coisas. Quem sou eu, por exemplo? Eu sou ainda graduanda, sou graduanda em redes de computadores pelo Centro Universitário Estácio do Ceará. Por que é uma barreira? Porque pelo menos na nossa região lá não se dá muito crédito para quem está em universidades, em faculdades privadas. Então, tipo, os grandes cérebros, as pessoas mais inteligentes vêm de federais ou institutos federais. E eu venho de uma universidade privada, que é a Estácio. E outra coisa é que geralmente vocês vêm palestrando pessoas que são mestres, doutores, e eu não sou. Eu sou apenas uma aluna ainda, né? Eu ainda estou estudando, sou graduanda em redes. Então, como que eu consegui palestrar? Foi uma barreira, né, que eu tive que quebrar. A segunda barreira é que, vamos lá, vocês devem ter visto algumas mulheres palestrando. Não sei se assistiram todas as palestras de mulheres, mas percebem que já é difícil mulher palestrar, né, em eventos de tecnologia. Agora, peguem as mulheres que vocês viram palestrando e vejam aí quantas delas eram negras. E aí você cai bastante ainda, né? Então, eu sou mulher e sou negra. Mais uma barreira. Ah, por que que eu coloquei ali que eu moro na favela? Porque eu realmente moro na favela, venho da periferia, moro ainda na periferia da cidade, Fortaleza, com um bairro onde existe bastante criminalidade. Ah, eu tive acesso à informática, comecei a fazer cursos de informática. Todos os meus cursos sempre foram gratuitos, por projetos sociais, né? E eu vim ter meu primeiro computador em 2014, em casa. E eu sou pobre. Mesmo assim, eu consegui fazer. É uma outra barreira, porque eu queria muito compartilhar conhecimento. E como é que você compartilha conhecimento tendo que arcar com viagens para eventos e tal? Aí eu me envolvi muito em comunidades na minha cidade. Aí a gente vê algumas logos, né, de comunidades que eu participo na cidade de Fortaleza. Eu vou descrever algumas. Essa preta aí é o Hackerspace de Fortaleza, que se chama ForHacker. E lá no ForHacker a gente trabalha muito a questão da robótica, eletrônica. A gente desenvolve muitos produtos. Ele é o primeiro do estado do Ceará. E eu faço parte dele. A Paileires, que é um grupo de mulheres que desenvolvem Python, não existia na cidade, então eu levei o grupo para lá. Depois do trabalho na Paileires, eu fui participar do grupo do PugCE, né? E a gente tem agora um evento lá na cidade, onde a gente reúne todas as comunidades, seja de desenvolvimento robótica, chamado Unidev, que é aquele lá, estou na organização, aquela aldeia ali. Participo já há 2 anos consecutivos da organização do Arduino Day, que esse ano mudou para Genuino Day. E o Byte Girl, que é um evento que a gente levou lá para a cidade de Fortaleza. Na verdade, a gente criou lá na cidade de Fortaleza, que é um evento de tecnologia. Então, tem palestras técnicas, mas são palestras feitas por mulheres. Então, você vai encontrar palestra de redes, você vai encontrar palestra na área de desenvolvimento, mas você vai encontrar mulheres palestrando de forma técnica sobre diversos assuntos relacionados à tecnologia. E aí é o Byte Girl, que é uma marca que a gente criou lá na cidade de Fortaleza. E aqui do lado tem alguns históricos de palestras que eu venho fazendo, tanto do CVOX quanto de palestras sobre empoderamento feminino e inclusão da mulher na área da tecnologia. Comecei ali pelo Palestras, em maio do ano passado, né, de 2015. Já palestrei no Arduino Day, Campus Party Recife, alguns outros eventos estão ali. E aqui em julho, agora, no FISL. Bom, então vamos começar especificamente sobre o CVOX. O que é o CVOX? O CVOX seria um controle remoto para televisores. Só que ele é um controle diferente.
ele é um controle que funciona por voz. Beleza. Mas ele tem um público-alvo. E o público-alvo dele são deficientes... Volta aí. Pronto. Isso. São pessoas deficientes, né? Pessoas em especial que tenham alguma deficiência de mobilidade. Então, esse é o meu projeto de iniciação científica. O que, que a gente tinha que fazer? Qual era a ideia, né? A ideia era eu falar com o CEVOX. O CEVOX iria entender o que eu falasse e ia mandar esse comando para a televisão. Então, naquela figura ali, eu tentei representar o que, que a gente tinha a ideia original quando a gente se propôs fazer esse trabalho. Bom, eu tenho que falar com o controle tem que entender, e depois ele tem que mandar isso para a TV. Mas ele não pode embarcar nada na TV, diferente das smarts. As smarts TVs rodam um software, né? E elas são bem caras. Então, o CEVOX não embarca nada na tua TV e ia conseguir funcionar dessa forma. Então, a gente estava trabalhando com alguns princípios. Primeiro, ele tem que ser de baixo custo. Ele vai trabalhar a questão da acessibilidade, porque ele vai ser utilizado por pessoas que têm deficiência. Mas ele precisa ser acessível para essas pessoas, então ele precisa ser de baixo custo. Depois, quais eram as funções que ele deveria ter? As principais, ligar e desligar, mudar os canais e aumentar e diminuir o volume. Então, eram as funções básicas que a gente tinha quando a gente pensou no projeto, né, de um controle remoto que funcionasse por voz para pessoas deficientes. Tá? Mas aí, como que iniciou? De onde que veio essa ideia? Bom, essa ideia veio porque eu trabalhava o dia todo, ia para a faculdade à noite. Quando eu cheguei em casa um determinado dia, 11 horas da noite, daí eu me joguei na minha cama, super cansada, eu queria simplesmente assistir um pouquinho de televisão para depois tomar banho e dormir, enfim. Mas eu moro sozinha. E aí eu não encontrava o controle da minha TV. E eu olhei para um lado, olhei para o outro, eu não vi o controle da minha TV. Minha TV já é uma TV moderna. E eu fiquei me questionando. Puxa vida, por que eu não consigo falar com ela, ela me entender e me obedecer? E aquilo ficou martelando na minha cabeça, né? E na época eu já estava estudando um hardware chamado Arduino. Eu não sei se vocês conhecem, mas eu estava começando a estudar o Arduino. Então veio uma grande pergunta, né? Dá para fazer com o Arduino? Essa ideia aí de um controle que funcione por voz, dá para fazer com o Arduino? Então eu levei essa dúvida para a faculdade. E lá na faculdade eu encontrei um professor, que é o professor Manuel Ribeiro. Daí ele falou para mim, dá, mas vai ser trabalhoso. Vamos escrever um projeto de iniciação científica, vamos submeter um edital do CNPq, vamos ver se o CNPq aceita a ideia, a proposta, e aí a gente desenrola a pesquisa. E foi isso que aconteceu. A gente escreveu o projeto, submeteu ao CNPq, e o CNPq aprovou. E nós participamos do PIBIT, né? Do edital do PIBIT, 2014, na cota 2014-2015, tivemos o apoio do CNPq. Então, agora eu vou falar um pouquinho das fases do desenvolvimento do CEVOX. Né? A gente começou aí pela primeira fase. A primeira fase, eu tinha que escolher qual era o hardware. Bem, eu estava estudando o Arduino. O Arduino, ele é, como fala ali, é uma plataforma eletrônica, né? O pessoal utiliza muito para fazer muitas coisas relacionadas à robótica, tá? E ela usa hardware e software livre. E ainda tem um outro diferencial do Arduino. O Arduino é muito barato, né? Você encontra plaquinhas de Arduino hoje no Brasil por R$ 23,00. E tem uma plaquinha menor ainda, que é a ProMini, que ela deve estar custando, pelo menos na minha, eu comprei por R$ 12,00. Mas aí teve um aumento aí no dólar e tal, ela deve estar um pouco mais cara, né? Mas na época que eu comprei a minha, eu ainda comprei por R$ 12,00. Tem alguns componentes bem baratos, então ele é realmente de baixo custo. Aquilo lá do início, né, eu queria que fosse algo que fosse acessível, tanto na questão do deficiente, né, mas tinha que ser também acessível na questão do preço. Então, beleza, vamos trabalhar com o Arduino. Ele se encaixa, e aí a gente escolheu. Só que assim, eu não sei se todos vocês conhecem o Arduino, né, a família do Arduino. Ele tem várias placas. Ele tem plaquinhas pequenas,
tá? E aí ele vai aumentando as plaquinhas, o tamanho das plaquinhas. Então ele tem a Promini, ele tem a Nano, ele tem a Uno, ele tem a Mega. E tudo vai se adequar ao projeto que você queira fazer. Então, você quer um carrinho de controle remoto, você pode muito bem utilizar uma Uno, porque ela consegue fazer isso para você. O poder de processamento dela te dá isso aí. E ainda vai sobrar muita coisa. O nosso projeto de Civox, ele era um controle remoto, né? Então, sendo um controle remoto, ele tinha que ser pequeno, né? Ele tem que ser pequeno, não pode ser algo grande. A Uno já não se encaixava no nosso projeto. Então, a gente foi estudar lá quais eram as plaquinhas de Arduino, por serem baratas, que poderiam se adequar ao nosso projeto. E aí nós chegamos à Nano. A Nano, ela tem essas dimensões que vocês estão vendo aí no telão. É 1,9 por 4,4. Ela é realmente bem pequena. Então, nós decidimos, nós vamos começar estudando a Nano e vamos colocar a Nano, porque a Nano dá para a gente colocar num controle remoto, por exemplo. Dá para a gente montar o circuito numa caixinha de controle remoto com a plaquinha com essas dimensões. Beleza, escolha do hardware feito, né? Vamos trabalhar com a Nano. Qual é o próximo passo? Vamos ver aí como é que funcionam os controles remotos atuais. Só que os controles remotos, quando você está na sua casa e você tem uma LG, por exemplo, você pega o controle da LG e de repente você tem na sala uma Samsung, você leva o controle da LG e tenta usar na Samsung, você não vai conseguir. Você não vai conseguir porque as empresas, elas trabalham de formas diferentes, elas não têm um padrão para todos os controles remotos. Então, o que, que eu tive que fazer? Eu tive que hackear o controle de alguns modelos de TV. E ali vocês encontram o hexadecimal daquelas teclas que eu queria que o CVOX funcionasse, né? Ele tinha que funcionar para ligar e desligar, aumentar e diminuir volume, mudar canal para mais e canal para menos. Então, eu fui lá e hackeei o controle da OC, que é a minha televisão lá de casa, hackeei o controle da LG e o controle da Sony. Tá, mas hackeou? Como que se hackeou? Bom, gente, o Arduino, quando você adquire o Arduino, ele tem um monte de bibliotecas e tem alguns códigos já dentro dele, tá? Dentro da IDE dele. E tem uma biblioteca chamada IR Remote. Então, se você quiser, por exemplo, hackear o controle da sua TV, o que é que você precisa? Você precisa só de uma placa de Arduino, você baixa essa biblioteca IR Remote. Agora eu não lembro se ela está nativa do Arduino. Mas já existe um código pronto dentro da IDE do Arduino. Você não vai precisar digitar uma linha de código. Você só vai precisar montar o circuito. Que aí você tem que colocar um LED infravermelho, receptor e um transmissor. Que você precisa copiar esses dados que eu estou colocando aí para vocês. Esse hexadecimal. Mas você não precisa escrever uma linha de código, que o Arduino já te traz isso dentro da IDE. Então, eu peguei esse código que o Arduino já tinha, né? E aí, usei só um circuito montado, eu coloquei a Uno, daí eu coloquei o LED infravermelho, que, na verdade, vocês já podem comprar na internet, tá? Se você colocar lá no Mercado Livre ou alguma coisa, um kit de infravermelho, ele já vai te dar todo pronto, até um controlezinho básico. Aí você consegue fazer isso e monta um controle remoto para a sua casa. Você fica com dois controles para a mesma televisão. Então, foi a minha primeira fase do projeto. Aqui é o circuito que eu montei para o controle, né? Eu estou já prototipando aí. Eu tenho uma protoboard ali. Eu montei o circuito com a Uno para testes iniciais, né? Depois, a gente colocou alguns botões para simbolizar as funções. Só que o LED infravermelho, ele emite uma luz que não é visível para nós, nosso olho, né? Então, eu tive que colocar um LEDzinho vermelho no circuito, para que quando eu apertasse um botão na protoboard, como é que eu ia saber, se eu não estivesse próximo da televisão, por exemplo, como é que eu ia saber que o LED infravermelho estava realmente emitindo a luz, né? Estava realmente funcionando. Então, a gente colocou um LEDzinho vermelho. Quando eu pressionava o botão na protoboard, o LED vermelho acendia. Se ele acendesse, é porque estava mandando sim o sinal do LED infravermelho. Pode passar um pouquinho.
E aí tá aí, ó, ele aceso ao pressionar um botão. Então, não estava fazendo teste aí já com a televisão, não estava. Mas eu já sabia que ele estava funcionando por causa disso, né? O LED acendia quando eu pressionava o botão. Ok, escolha do hardware feito, né? Hackeei o controle lá da minha TVF. Agora eu já não tinha mais aquele problema inicial de chegar em casa, puxa, cadê o controle? Eu já tinha agora dois controles para a mesma TV, né? Eu tinha hackeado um. A fase 3, então, qual era agora? Beleza, eu consegui hackear o controle remoto da minha TV, mas ele ainda não fala, né? Ele ainda não consegue me entender. Então, a fase 3 do projeto foi testar os módulos de voz. Como é que eu faço agora? Será que existe alguma coisa, alguma placa no mercado, ou vou ter que criar alguma placa para que eu possa capturar a voz e depois passar isso para o Arduino conseguir entender? Então, vamos iniciar a fase 3. A gente iniciou primeiro com uma plaquinha de baixo custo, acho que ela estava custando R$ 8, tá? Muito, muito, muito baixo o valor dela. Só quando eu comecei a estudar essa plaquinha, a gente percebeu que ela ia demandar muito tempo para conseguir realizar o que nós queríamos, porque ela ia trabalhar com a frequência da minha voz. Então, tipo, a plaquinha funcionava assim, a outra que a gente estava utilizando, que é uma case que a gente estava utilizando. Ela entendia a tua voz, mas ela fazia na forma de ondulação. Então, precisava fazer um parâmetro disso, tipo um algoritmo disso, e conseguir dali montar todas as nuances de voz. E aí eu ia ter um pouco tempo para destrinchar tudo isso. Então, fazendo mais pesquisas, chegou nessa plaquinha aí. Essa é uma Voice Recognition versão 3. Ela já tem uma versão 3.1 muito melhorada, tá? Mas nessa versão 3 dessa plaquinha, ela suporta até 80 comandos. Eu estou utilizando 5 comandos dela. Então, ela suporta 80 comandos de voz. Eu só estou utilizando 5 para o projeto. Ela reconhece qualquer idioma falado. Então, se tu quiser conversar com o CVox em português, gravar em português, tranquilo, de boa. Mas se tu quiser que ele falar com ele em inglês, ele também vai entender. Se tu souber grego, não tem problema não, ele também vai te entender. As dimensões dela. Lembra que é um controle remoto, né? Então é pequeno. E as dimensões dela também eram perfeitas. Ela é 3,1 por 5 centímetros. Então dava para montar o circuito de boa. E segundo o fabricante, tá? Segundo o PDF do fabricante, o manual, ela tem 99% de acertos nas gravações em condições ideais. Quais são essas condições ideais que ele fala? Ah, não dá para tu pegar e tentar falar, gravar alguma coisa com essa plaquinha, num metrô, né? Não vai rolar muito. Mas em condições ideais, ela tem 99% de acertos. Aí a gente passou para a fase 4. A gente montou o circuito, plaquinha funcionando, a gente já tinha hackeado o controle, tudo certo. Qual é a fase 4 agora? Já que é um controle remoto, eu tenho que escolher agora uma case que vá funcionar para o meu projeto, né? Originalmente a gente estava com aquele modelo 1 ali, que é esse que eu trouxe aqui para vocês verem, né? É esse pequenininho aqui mesmo que a gente pretendia utilizar para o CVox. Só que aí, com algumas outras conversas, nós chegamos a uma outra caixinha, que é esse modelo 2, que é o modelo que a gente vai trabalhar hoje, porque a gente refez a engenharia do projeto, né? E aí, nessa nova, etapa, a gente escolheu esse modelo, que ainda não chegou para a gente lá em Fortaleza. Ele foi pedido, né? E deve estar chegando já nessa semana para a gente iniciar novamente as pesquisas. Então, vai ser essa segunda caixinha que eu coloquei aqui. Beleza. Como é então que vai funcionar o CVox? O CVox vai ter um teclado, tá? Eu trouxe aqui um protótipo que eu estava utilizando em algumas apresentações. Ele tem esse teclado que vocês estão vendo aí, só que esse teclado que vocês estão vendo é o teclado que a gente vai utilizar na caixinha, né? É um 4x4, esse aqui já é bem maior, é só mesmo para prototipagem. Mas como é que ele se propõe a funcionar?
Bom, vocês têm ali as letras de A a D. Ali são os comandos para volume e para canal. Então, eu tenho... A gente escreve um manualzinho. E na tecla A, por exemplo, a gente sugere que você fale a palavra alto, mas é você quem dá o nome para a tecla. Só que no manual vem a sugestão. Essa tecla você pode apelidar ela de alto. Então, como é que funciona? Você pressiona a tecla por 3 segundos. Quando você pressiona a tecla por 3 segundos, você vai ter um LED que ele vai piscar em amarelo, dizendo, te prepara para falar. E aí, ele, na verdade, vai simbolizar isso. Ele vai ficar amarelo e aí você vai gravar a sua voz, tá? Por exemplo, você vai dizer para ele alto. E aí ele vai sinalizar depois em verde. Se ele sinalizar em verde, é porque ele te entendeu. Você pode passar para o próximo comando. Se ele sinalizar em vermelho, é porque ele não conseguiu te entender. Lembra lá do slide anterior sobre 99% de acerto em condições ideais? Então, talvez você esteja numa região de muito barulho, ele não vai conseguir te entender, né? Então, a gente está colocando os LEDs. E aí, você faz o processo para os próximos botões. O botão B, por exemplo, é para o volume mais, né? O botão C vai ser para passar o canal. Você pode dizer que vai ser avançar. O nome não importa, você é quem dá. O D vai ser para voltar, retroceder e assim vai. Aquele bloquinho ali, azul, é para uma outra função que a gente resolveu acrescentar ao CVox, que é o canal preferido. Então, por exemplo, a pessoa vai poder apertar o asterisco ali, e depois que ela pressionar o asterisco, ela vai dar um nome para esse botão asterisco ali, pode ser canal, por exemplo. E o que, ela vai fazer? Ela vai pressionar no teclado numérico o canal que ela mais gosta de assistir. Então, ela pressiona, o CVox já entendeu, já vai guardar na memória dele aquele canal preferido dela. Então, na próxima vez que ela ligar a televisão, o que, vai acontecer? Ela vai falar a palavra canal, digamos que ela esteja no 120, e o canal preferido dela seja o 8. Então, ela vai ligar a TV, está no 120, e ela vai dizer canal, e ele vai para o 8. Porque ele vai entender que o canal preferido dela já na gravação foi o 8. Tá? O hashtag aqui, não, acho que é cerquilha, não lembro o nome, é o botão para ligar e desligar o CVox. Então, a gente vai sugerir que você dê o nome para ele de CVox, mas você pode colocar power, por exemplo. Então, você gravou lá a voz, e da próxima vez que você disser power, daí ele vai entender e vai funcionar. Então, esse é o modo de funcionamento do CVox. Primeiro, você aperta a tecla, você grava a voz, ele sinaliza em verde dizendo que te entendeu, e depois que fizer a gravação para as teclas, você não precisa mais falar nada. Você não precisa mais apertar botão nenhum. É só o CVox estar perto de você. Nos testes em laboratório, a gente está conseguindo fazer a gravação até 30 centímetros. Mas é porque a gente está utilizando o próprio microfone da placa da Voice, que é esse aqui. Só que aí a gente já fez alguns pedidos de outros microfones com uma potência bem maior, justamente para que o CVox não precise estar tão perto do usuário. Mas em testes em laboratório ele tem que estar a 30 centímetros. Então você vai falar e aí ele vai entender. Só tem um detalhe, o CVox funciona única e exclusivamente para aquela pessoa que gravou a voz. Se outra pessoa quiser ir lá e utilizar por voz, ele não consegue. Mas ele consegue utilizar como se fosse um controle normal da TV. E ele é universal, tá, gente? Ele funciona para qualquer tipo de TV. Aí a gente começou a fazer uns testes, né, em laboratório. E eu vou mostrar para vocês agora um vídeo que foi feito por um pesquisador da gente, né, que trabalha com a gente. Onde ele está testando agora o CVox com uma TV. Ele está usando uma Smart TV da Samsung. Mas ele vai funcionar para qualquer tipo de TV. Lembrando que ele não embarca nada.
Pronto, isso aí foi uns primeiros testes que a gente já tinha montado todo o circuito, né? E percebam que por esse vídeo aí, ele está usando só um botão, mas a gente vai ter que adaptar o teclado, né? Então a gente já está adaptando esse teclado que eu mostrei para vocês, né? E vocês perceberam pelos testes aí que ele está dizendo, por exemplo, para volume mais alto. Aí ele vai mudando de um em um. Só que não é para funcionar desse jeito. Isso não tem, não seria muito fácil para o usuário isso, né? Ou então passar o canal de um em um. Então, como é que o CVox vai fazer? Você vai falar, por exemplo, o número do seu canal e o CVox tem que ir até o canal que você disser. Você vai dizer 1, 2, 0. Aí ele vai entender que é o 120 e te manda para o 100, manda a programação para o 120. Ele vai esperar alguns segundos, que é como funciona o controle da sua TV hoje. Se você, por exemplo, digitar só 1, 2, ele vai esperar ainda um terceiro dígito, por alguns milésimos de segundo. Se ele não receber nada, ele entende que você quer ir para o canal 12. E o CVox funciona do mesmo jeito. E aí, alguns reconhecimentos que a gente teve, né? A gente já fez o pedido de registro de patente desse projeto, estudou algumas patentes no Brasil. Existem patentes para reconhecimento de voz, mas não utilizando desse jeito que a gente está utilizando, um padrão que a gente está utilizando. Então, a gente fez um pedido de registro de patente em 2005, em 2015, na verdade. E agora a gente recebeu, ganhou um edital do governo do estado do Ceará, né? Da FUNCAP, que é uma instituição de pesquisa, aonde a gente ganhou um aporte financeiro e vamos produzir 10 CVOX até dezembro. E o que que a gente vai fazer com esses 10 protótipos? Nós não vamos vendê-los. A gente vai colocar em casas de repouso da cidade e para algumas pessoas que já entraram em contato comigo por causa das palestras, e a gente vai mandar para elas. E elas vão estar utilizando gratuitamente por algum tempo e vão ficar dando feedbacks para que a gente possa melhorar a próxima versão do CVox, para quem sabe conseguir produzir ele, né, em escala industrial. Próximo. E aí são algumas matérias que já saíram sobre o CVox, né? Por exemplo, hoje saiu no Bom Dia Ceará local, né? Eu estive na Campus Party apresentando esse mesmo projeto. A gente também saiu no Bom Dia São Paulo. Próximo. Pronto, aí algumas matérias. O artigo que eu escrevi para o projeto está no meu SlideShare. É só você entrar lá no SlideShare barra Ana Paula Lourenco 2. Aí você vai ter acesso a todo o artigo que eu escrevi sobre o projeto, o artigo científico que eu tive que escrever para o CNPq. Dúvidas, perguntas? Alguma pergunta? Tá no marcador. Pronto, qual é a alimentação usada? Bom, a gente está trabalhando com baterias, né? Na parte da engenharia, a gente verificou que a gente tem que trabalhar com baterias. A gente está utilizando hoje, do mesmo jeito que a case ainda não chegou, a bateria também não chegou, mas a gente está utilizando as pastilhas, tá? As baterias do tipo pastilhas para ele. E a autonomia dele vai ser a mesma autonomia de celular, por exemplo. Mas a carga dele deve ter umas 16, 18 horas. Só que aquele detalhe, como é um projeto ainda, que está em fase de pesquisa, a gente está estudando outras e outras baterias para ver se a gente consegue uma autonomia bem maior, talvez dias sem poder carregar, porque a gente tem que sempre pensar no nosso público é um deficiente. Então não é muito válido que ele fique lá carregando como um celular de tempos em tempos, né? Mas é que a gente está, que eu acredito que já esteja chegando em Fortaleza na próxima semana, ainda tem essa autonomia, talvez de 16, 17 horas. Mas o objetivo é pegar outras baterias, que a gente também já está estudando, para que a autonomia seja bem maior. Sim, o hashtag Cerquilha. Bom,
Quando você pega um controle remoto, ele não tem uma tecla de ligar e desligar. A mesma tecla faz a mesma função, né? Você só tem um botão no seu controle remoto de TV chamado Power, tá? Quando você captura o hexadecimal, você vê que o mesmo hexadecimal funciona para as duas funções, ligar e desligar, tá? Então, esse botão aí, ele vai funcionar para ligar e desligar. O mesmo botão faz essa função. A TV. É a TV. Você vai falar, você vai pressionar o botão, vai gravar ela com a palavra CVOX, mas quando você fala para o CVOX, ele entende o comando que ele tem que mandar para a TV. Então, ele vai entender que quando você gravou CVOX, você estava querendo dizer naquela tecla que era a função de ligar e desligar a TV. Mas você também pode chamar ela de Power, por exemplo, vai funcionar do mesmo jeito. Pronto, é realmente um problema. Aquela parte lá, o CVOX ficará o tempo todo esperando o comando de voz. Isso não afeta a autonomia da fonte de alimentação? É um problema. Aí o que a gente tem que fazer? Testes e testes, né? Como a gente está testando com esse microfone só em 30 centímetros, que a gente consegue fazer a gravação, o que a gente faz? A gente importa microfones com maior poder de captura de voz e vai testando a metragem dele, né? Quantos centímetros eu consigo de distância? Quanto maior para mim, melhor. A gente também está tendo um problema. O alcance do nosso infravermelho só está até 1,5 metros, por exemplo. Isso é um problema, porque o controle remoto de vocês tem um alcance muito maior. A gente tem que chegar nesse nível também. Então, hoje é um problema. Que a gente leva para laboratório, faz estudos. Porque senão ela vai desligar bem mais rápido. Obrigada. Mais alguma pergunta? Que tal integrar um buzzer? Pois é. Mas poderia ser para mim, né? Para encontrar um controle lá de casa. Só que no CVOX não vale a pena, porque é para um deficiente. E aí o que a gente vai fazer? O nosso público é deficiente. Então, o que a gente vai fazer? A gente já fez uma parceria com a ASEA, que é uma associação de deficientes que fazem esportes adaptados. E aí ele deu uma sugestão de que ficasse o mais perto possível do deficiente. Então, ele deu a sugestão de colocar pulseiras, né? Então, tipo, a gente está pensando em colocar uma pulseira aqui no CVOX e que ela fique perto do braço lá da pessoa, né? E tal. Porque o nosso público é diferenciado. Então, um buzzer não ia ser muito legal para ele, né? Ele tem deficiência de mobilidade. É o motor, na verdade. Não, nesse momento o CVOX não vai funcionar para esse tipo de deficiente, o deficiente auditivo. Aí o que acontece? Já existe um projeto de mestrado de um professor da Universidade de Fortaleza, que é o Daniel, que foi até um artigo que eu utilizei na escrita do meu artigo científico, que ele fez um controle remoto que funciona para Smart TVs, mas que é para deficiente mais auditivo, que ele funciona pelo movimento. Então, tipo, você tem uma Smart TV, não tem dificuldade de escrever aqueles textos lá? Aí, pelo movimento, você já consegue mandar blocos de palavras para a TV. É um projeto de mestrado do Daniel, que é um professor. Inclusive, ele é do ForHacker. A gente trabalha juntos no ForHacker. E a gente vai utilizar a mesma tecnologia para uma versão 2.0 do CVOX, para incluir os deficientes auditivos. A gente inclui todo mundo. Mais alguma pergunta? Não? Então, obrigada. Obrigada pela presença.